Ok, pessoal, infelizmente nós tivemos uma queda no nosso sinal da internet e por isso a nossa live acabou travando. Muitas pessoas já mandaram mensagem: cadê as cantoras? Daqui a pouquinho elas retornam, estão ali, olha, já aguardando o reinício da nossa live. Enquanto isso, você que não doou, pode fazer a sua doação, colabore com a gente agradece de coração a sua ajuda. E já quero agradecer também alguns doadores que estão colaborando com a gente, agradecer aqui, olha, as cinco cestas que nós recebemos do senhor Mário, lá do Aroeira Rush. Inclusive o Mário, que é esposo, né, da Sueli. Tem uma galera lá também assistindo a nossa live, né? E a minha amiga Sueli lá conversando com o pessoal acabou também doando pra gente aí mais cestas básicas. São cinco aí em nome do Mário, cinco cestas de Douglas Vilela e também da Mariana, cinco cestas da Amanda lá da Vita Cosméticos, né? Estão assistindo e torcendo muito também aqui pela nossa live. Uma cesta do posto de molas Cocota e família, um abraço meu amigo Cocota. Família Lima está doando R$50 diretamente de Brasília, né? Isso lá na capital federal, está doando R$50 para a nossa live. Também temos duas cestas básicas ofertadas pela minha amiga, gente boa, que tem umas mãos de fada, né, produz delícias aí, minha amiga Andréia Salgados e Bife. Um beijo, Andréia, obrigado pela colaboração, obrigado pela doação aqui com a gente também, você que está aí ajudando, e a gente agradece de coração, tá? E tem mais doações, como é que é? Tá mandando também salgadinhos pra gente? Obrigado, viu, André? Maravilha. Nossa equipe agradece, coisa, né? Linda. Adoro pessoal isso. Aqui, ó. As meninas não, que elas estão, né, trabalhando, mas o pessoal que tá aí atrás dos bastidores também tá trabalhando, é claro. Dobrado, né, Gerard? Também. Sim, quer aí saborear os salgados. Agradecer ao Reinaldo e o Lucas Reis, pessoal da família do amigo Zé dos Reis, né? Família Reis, um abraço pra vocês. Minha amiga companheira de trabalho lá da Rádio Rondon FM, Neide Linda Oliveira. Beijo pra você, viu, Neide? Tá ajudando a gente também, ela que é proprietária aí do Xincô Rondon, também está acompanhando aqui a nossa live. Deixa eu agradecer também, aqui, especial, uma galera que está assistindo a gente lá no Aroeira Rush, na fazenda, lá próximo ao quilômetro 70. Manda um abraço para Amanda, para o Gessizinho, para o Douglas, para Mariana, para o Mário e também para a Sueli, aí na fazenda Aroeira, no quilômetro 70. Obrigado pela audiência de vocês também, pela ajuda, tá legal, gente? Mandar também um abraço especial aí para a minha amiga Kelly Cristine. Beijo, Kelly. Kelly, boa noite, obrigado também pela audiência. Meninas, acho que já deu tempo pra gente, né, respirar um pouquinho, né, descansar um pouco e voltar. Sim, graças a Deus. Deu, mas aqui o pessoal tá me cobrando, né, que eu tenho que falar, senão... Então fale. Meu amor, o povo lá da Diva Cosmético, meninas maravilhosas, Cláudia, você arrasa, meu bem. Muito obrigado pelo apoio, pelo carinho. Um beijo para JC Leilão, de Marabá, do ano R$100, coisa boa, né? Sem Edgar Linhares, em São Pedro, Catrine Caldas Nova, Valério, de São Paulo, Rosilene, gente, beijão para vocês. Se eu esquecer de alguém, mas sintam-se abraçados, beijados, só não pode encostar agora, né? Mas sintam-se. E eu vou mandar um beijo novamente para dona Cida em São Paulo, porque ela isso, não estava assistindo, garota. Agora ela tá ligada. A Jennifer, gente, maravilhosa, né? O nome dela dona é... Dona Jennifer, muito obrigada, Jennifer. Também. Eu encontrei ela, pois é. Pois é. Deus abençoe. Olha, e acho que hoje nós vamos sair daqui mais gordo do que nós chegamos, né? Eu creio. A doçura tá mandando mais uma pizza pra gente também. Adoro meu isso. Deus. Vem aí os salgados da minha amiga Andréia e também uma pizza da doçura. Andréia, um beijo com o Madrival. Arrasa. Doçura Parque é sucesso. Assim como Cristina e Ana Paula. Ai, bebê. Eu adoro um trem desse.
é que faz, amiga? Não sei, mulher. Esse amante hoje em dia não se coloca no lugar deles, não. É diferenciado de agora. Ei, meu filho. Qualquer em meu lugar deixaria do jeito que tá. Você fica carente, eu te uso e te devolvo pro seu titular. E o quê? Seria um jeito certo se meu coração fosse pouco mais esperto. Não batesse beat forte, onde tem que ser discreto. Enxergar seu sentimento em corpo que teoricamente tinha que ser. E o quê? Apenas objeto. Quando o amante vira o quê? Pode não. Pode não, né? Como é que faz? Como é que faz? Quando o amante quer ser algo mais. Quando o amante quer ser algo mais. Mais do que o ser e só faz amor selvagem. Quero te ver acordar sem maquiagem. Pouco mais esperto, não bate sem beat forte, onde tem que ser discreto. Enxergar seu sentimento em corpo que teoricamente tinha que ser apenas um objeto. Como é que faz? Como é que faz? Quando o amante quer ser algo mais. Ser algo mais. Quando o amante quer ser algo mais. Mas o que eu sei que só faz amor selvagem. Quero te ver acordar sem maquiagem. Oh, oh, oh. Falando de amor. Quando o amante quer ser algo mais. Quero te ver acordar sem maquiagem. Obrigada, meu querido. Vai com Deus, viu? Um beijão, doçura, obrigado. Aê. Pensa na música do Ida. Esse solo aí foi eu que fiz. Juro, mulher. Eu sabia. É muita coisa. Oh, é muito sofrimento, um papai. Não, meu filho, pelo amor de Deus. É mais ou menos assim. Larissa. Ô, oh, seu Zé, dessa vez eu terminei de ver. Seu Zé, arruma um trem mais forte pra eu beber. Seu Zé, pode ser até pinta com a Anitta. Pior que tá não fina. Tem alguma coisa errada nesse trem que eu tô tomando. Eu tô bebendo pra esquecer, mas eu tô lembrando. E aí lascou, o rádio do boteco alguém ligou pra piorar a nossa música, tocou. E coração de bebo não guarda amor. E aí lascou, fecha a conta e me pede um tanque. Lá na Espanha que tá
nos assistindo. Alô, Eli, um beijão pra vocês. Não para de voar, hein? Não perde. Ô, seu Zé, dessa vez eu terminei de ver. Seu Zé, arruma um trem mais forte pra eu beber. Seu Zé, pode ser até pinta com a Anitta. Pior que tá, não fica. Tem alguma coisa errada nesse trem que eu tô tomando. É porque é água. Eu tô bebendo pra esquecer, mas eu tô lembrando. E aí? Eita, menino! Bem que eu não tenho que tá tudo mudado. Comigo você já não tem cuidado. Até na cama tá tão diferente. Passando frio e não quer que eu te esquente. Seu celular tá sempre desligado. Parece que tá me escondendo. Quero saber o que tá se passando. O seu descaso está me matando. Foi quando assim, ó. Foi aí que eu decidi te seguir quando saí. Pra ver se anda me traindo. E se isso for verdade, você tá sendo covarde. O tempo todo me iludindo. Quase morri quando te vi entrando no motel. Levou minha vida e destruiu meu céu. Todo mundo deve saber na cidade. Me diz então, por que você terminou comigo? Fiquei aqui, me expôs ao ridículo. Não era amor, era só falsidade. Como teve essa coragem? Foi aí que eu decidi. Eu vou te seguir, tá? Não vou sair mais não. Pra ver se anda me traindo. E se isso for verdade, você tá sendo covarde. O tempo todo me iludindo. Quase morri quando te vi entrando no motel. Levou minha vida e destruiu meu céu. Todo mundo deve saber na cidade. Me diz então, por que você não terminou comigo? Fiquei aqui, me expôs ao ridículo. Falsidade, quase o quê? Quase morri quando te vi entrando no motel. Levou minha vida e destruiu meu céu. Todo mundo deve saber na cidade. Na cidade. Me diz então, por que você não terminou comigo? Fiquei aqui, me expôs ao ridículo. Era só falsidade. Como teve essa coragem? Que coragem, viu? Eu nem digo. Isso é o quê? Isso é um descaso. Oh! A gente faz amor, não foi? Jura? Lembro não. Alô, Eli, bebê! A gente tinha combinado que já tava tudo errado e que não dava mais. Marcamos um ponto final, mas no final é sempre igual. Jura? Enche de perfume no corpo e o sorriso que me deixa louco com a intenção de provocar. Como é que eu lavo? Essa aqui é pra Jéssica Moreira. A gente fez amor, oh, oh. Era pra terminar, quem disse que eu consigo? E a gente fez amor, oh, oh. Como se fosse o último pedido. E a gente fez amor, oh, oh. Era pra terminar, quem disse que eu consigo? E a gente fez amor, oh, oh. Você o quê? Último pedido. Esse aqui. De perfume no corpo e um sorriso que me deixa louco. Tua intenção de provocar.
Chata, bora ver se dá certo. Aline, Aline, eu adoro essa Aline. Enche de perfume no corpo e o sorriso que me deixa louco, com a intenção de provocar. Como é que eu lavo? Ah, e a gente fez amor. Oh, oh. Era pra terminar, quem disse que eu consigo? Que a gente fez amor, oh, oh, como se fosse o último pedido. Que a gente fez amor, oh, oh, era pra terminar. Quem disse que eu consigo? Não consigo. Que a gente fez amor, oh, oh, como se fosse. Não consegue, não, meu irmão. Deixe de perfume no corpo e os sonhos que me deixa louco, com a intenção de provocar. Eu lavo. Alô, Marquinho, amor, beijo. Agora tá se retratando. Tu viu? Ainda bom. Mas olhares aqui, meu bem. Funcionou. Chama ingrata aqui, né? Tá pensando o quê? Tu vi? Espinhaço do véi, quebrou o espinhaço do véi. Quebrou o espinhaço do véi, quebrou o espinhaço do véi. Uma tragédia veio acontecer. O espinhaço do rei começou a endurecer.
o espinhaço do véi. Quebrou o espinhaço do véi. Tipo, quebrou o espinhaço do véi. Quebrou. Você achou uma tragédia veio acontecer. O espinhaço do véi começou a endurecer. Olha o velhinho no meio do salão. Até o chão, viu? Veio acontecer. O espinhaço do véi começou a endurecer. O espinhaço do véi quebrou. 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 O teu também quebrou? Tá por aí. A idade vai chegando. Os ossos já não são mais o mesmo. Sou velha não, tá? Tenho 22 aninhos. Tá? Obrigada. Quebrou o espinhaço do véi. Quebrou o espinhaço do véi. Quebrou o espinhaço do véi. Quebrou. Olha o velhinho no meio do salão. Descendo até o chão. Uma tragédia veio acontecer. O espinhaço do véi começou a crescer. Novinho no meio do salão. Tu viu, Fernanda? Uma tragédia veio aparecer. O espinhaço do véi começou a endurecer. Eita! O espinhaço do véi quebrou. O espinhaço do véi quebrou. O espinhaço do véi. O espinhaço da ferra quebrou faz tempo. Cristina Ana Paula, o nome delas, potência. Eita, meninas, live maravilhosa. E a gente agradece o carinho de todos, todos que estão com a gente aí ligados, acompanhando a nossa live. A gente está recebendo também aqui no, nos nossos telefones particulares, né? Vídeos de pessoas que estão assistindo a live, aí mandando também as suas mensagens para a gente. Olha, muito obrigado mesmo. Você não sabe quanto você nos faz... felizes, né? O Arlen Santos, as meninas também. Menino, pessoal que está aqui trabalhando na, nos bastidores. Quando o sinal da internet cai, aqui é uma apreensão, né? Todo mundo fica ansioso para retornar logo para a gente poder continuar o nosso trabalho, tá bom? Mas a nossa live está chegando aí ao seu final. Já já as meninas vão fazer, né, as últimas aqui, as saideiras, para o pessoal que está nos ajudando. E você que não ajudou ainda pode ajudar, independentemente da quantidade. Se a gente vai falar o seu nome aqui, o importante é o seu gesto, tá? Ajude, contribua aí no seu monitor, no seu televisor. Você encontra os mecanismos. Nós temos um número de celular onde você pode entrar em contato com a nossa equipe, ou então você pode também fazer a doação nessa conta que está aí. Olha, o nome dessa conta, você pode doar, que a gente com certeza vai usar da melhor maneira possível aí a sua doação para ajudar quem precisa, tá? Falando em doação, gente, está chegando várias doações aqui. Além das cestas, viu, Cristina? Está chegando uns mimos aqui. Ai, eu não sei se vocês vão dar conta de tudo isso, porque... Não, me conta aí. Né? Olha, se André... for comida, tu não me conhece. Chega, assim não. Que acabar essa live aqui, meu amigo, vamos fazer um piquenique à noite. Adoro. Luau, menino, luau. Adoro. Olha só o que chegou pra gente aqui. Quero agradecer minha amiga Andréia Buffet, Andréia Salgados e Buffet. Cadê o Rafaelzinho? Traz pra mim aí o que que a Andréia mandou aqui pra gente. Olha só, não, estilo pra entrar na... Isso. Sim, ai. Garoto, propaganda. Ah. Menino, seu nome é maravilhoso, adoro. Pera aí, menino. Menino, que tá faltando um negócio bacana. Ei, rapaz, vem cá. Vem, eu comecei o ato junto com a Andréia Buffet, já adoro. Isso. Dá certinho. Pra acompanhar, tá? Andréia, minha linda, muito obrigado. Andréia fez questão de trazer aqui pessoalmente, adoro. Tá legal? Claro, né, seguindo o protocolo aí também,
tá? Não, não vou pegar agora não, vou depois a gente Rafael, menino, depois nós dois aqui, deixa elas cantando aí, né? Gente, são salgados deliciosos, olha, tem quibe, tem a coxinha, tem também aqui o enroladinho de salsicha, tem salame, vocês gostam de salame? Menino, deixa só o salame pra mim, adoro. Isso, tem um molhozinho também, olha só. A André arrasa também, tá? Você gosta, Rafaelzinho? Mas, não fuja não, tá? Ele não gosta. Mais ou menos. Eu não para por aí não, deixa eu mandar um beijo. Meu amigo Nelinho veio aqui agora há pouco, o entregador lá da doçura, tá bom? Veio aqui trazer pra gente essa belezura. Agora há pouco nós saboreamos uma pizza gostosa também, patrocinada pela Anne. E agora chegou aqui da doçura Park. Olha, nossa senhora. Hã? Pera aí, Rafael, fica aí. Diz aí, né? Vai lá que eu comecei ao Atos. Vai lá. Tá bom. Eu gosto da voz sensual. Peraí, volta lá. Volta lá, vamos fazer de novo a voz sensual. Paula, como é que é? Para refrescar. Abraço pessoal aí da doçura. Você também pode pedir a pizza pra você saborear domingo à noite, programa em família, né? Adoro, curtir aí a live, aqui, comendo pizza, aqui. Tudo mais, um abraço, tá bom? Meu amigo Rafaelzinho, retire-se com a pizza. Fica de olho não, nele. Vai pra ficar, não, vai embora não, vale, não. Né? Vai embora não. Deixa a pizza aqui, tá bom? Daqui a pouco a gente vai comer a pizza também. Tá legal? Como é que é? Já falei também, já saboreamos aqui a pizza da Anne, né? Delícia também. Deixamos uma pra vocês, tá? O Gleison Souza que arrasa nas fotos. Tem Gleison também aqui, tá registrando tudo, tirando as fotos aqui pra gente. Pessoal, olha, os nossos patrocinadores, a todos nós mencionamos aqui, fizemos o possível, né, para retribuir um pouco do carinho que vocês tiveram com a gente. Claro que a ação de vocês é muito maior do que nós proporcionamos aqui na questão de divulgar o nome das empresas, dos colaboradores, e a gente se sente honrado em ter esse apoio, que quando a gente faz uma coisa, mesmo que simples, né, a gente faz de coração, e o carinho, a retribuição, com certeza, ela acontece. A todos que nos ajudaram, nosso muito obrigado. Obrigado mesmo de coração a você que fez a sua doação, a você que patrocinou o evento, você que está junto com Cristina e Ana Paula nessa caminhada em ajudar o próximo, tá? Então, para a gente finalizar, vem aí o último bloco musical. As meninas agora, com certeza, tomam de conta aí para fazer as suas considerações e cantar. Olha, um beijo, obrigado pelo convite, tá? Você arrasa, meu amor. Tá? Obrigado. Adoro. E se vê aí Cristina e Ana Paula Live 2. Conte comigo. Ai, yes, adoro. Sempre. Se a galera quiser, a gente faz. Se a galera quiser, a gente faz. Beleza. É com vocês, e se aí, o Jared deixar também, né? É, Jared, meu bem. É, não. Tchau, pessoal. Um beijo. Cristina e Ana Paula. É isso aí, bebê. A galera tá querendo quadrilha, não é isso? Então nós vamos encerrar cantando as que a gente cantou no começo, que são as quadrilhas. Aqui eu vi, os olhos eram de fé. Quantos elementos amam aquela mulher? Que bom esse ritmo de quadrilha. Vai, visita a alegria, vem, vem, vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Janeiro entre cabeça, a ponta do explorar. Vai, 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 vai. Contado não me toque o medo da solidão. Veneno, cantador. E desembarcar no primeiro açude do meu amor. Vai, e tira o pé do chão, vai, vai. É quando o vento sacode a cabeleira, a dança toda vermelha. Um olho cego vagueia procurando puro, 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 puro. É quando o vento sacode a cabeleira, a dança toda vermelha. Um olho cego vagueia procurando por um que tira o pé do chão. Vai, vai, vai. Vou ter que ir atrás dele. Deus aqui, eu vi, os olhos eram de pé. Tantos elementos amam aquela mulher. Desatando o catador. E desembocar no
de desembarcar no primeiro açude do meu amor. É quando o vento sacode a cabeleira, a trança toda vermelha. Um olho cego vagueia procurando por um, por um, por dois, por três, por quatro, yeah! É quando o vento sacode a cabeleira, a trança toda vermelha. Um olho cego vagueia procurando por um. E um beijão pra vocês, gente, muito obrigado por vocês terem doado, por estar assistindo até agora, gente. Muito obrigado pelo carinho, Cristina e Paula, agradece-me, meu Deus. E assim, nesse vídeo maravilhoso, se Deus permitir, segunda live, só se vocês quiserem. Adoro vocês. A Diva Cosmético, Cláudia, meu amor, muito obrigado por tudo. Desde já, o Arlen Santo, Gleison. Beijão vocês, Rafael Monteiro, Jared Mendonça, Fernanda, obrigada, Rosângela e a todos. E não posso esquecer dessa pessoa maravilhosa, Fátima Guimarães, meu bem. Sem primeiramente, a Deus possível, que permitiu, e segundo a você, porque se não fosse você, nada disso estaria acontecendo. Muito obrigado por tudo. E a todos os nossos apoiadores, patrocinadores, que não dá para falar agora, mas muito, muito obrigado. Que as pessoas que têm essa cesta aqui, que possam ser abençoadas. Que é só Deus que age nesse momento. Muito obrigada. Estúdio Gutierrez também, muito obrigada mesmo. A todos vocês que ficaram com a gente até agora, beijo e até a segunda live, hein, que eu tenho certeza que vai rolar. E como é que é a gente depois do beijo! Show? Beijo! Adoro! Muito obrigada, Deus abençoe.